grande abraço a você, amigo ligado no Esporte em Foco, aqui na Rede América TV. Mas aí você fala, Renan, já sei aonde você está. Pois é, nós estamos aqui na Avenida Paulista e, como você pode ver ao fundo, nós temos aqui o MASP, um dos cartões postais que nós temos em São Paulo, e hoje está bem lotado. Viemos aqui gravar essa revista eletrônica que é o Esporte em Foco para você, e nós começamos a demorar porque Isaías estava lá para ver a obra de arte de Tarsília do Amaral. Pois é, obras bonitas, históricas, e por isso que agora, depois de quase meia hora, o Isa voltou para trabalhar. Bom, para começar, eu já quero agradecer a todos vocês que têm curtido as nossas redes sociais. Siga lá também pelo Instagram, @esporteemfocotv, pelo Facebook também, Esporte em Foco TV. Inscreva-se no nosso canal, youtube.com/esporteemfoco. Bom, para começar o programa de hoje, nós vamos trazer o quadro Por Onde Anda? Quem será o atleta desta semana? E coladinho vai vir um quadro que fez muito sucesso, que foi de bolinha de gude o primeiro, e hoje será Queimada na Minha Infância. Então, o Esporte em Foco dessa semana começa agora. O Por Onde Anda está em Santo André, ABC Paulista, e vai conversar com um dos maiores pugilistas que o Brasil já teve. Em toda a sua carreira profissional, foram 20 lutas e 20 vitórias. Mesmo já tendo parado há muito tempo, teve o seu recorde batido apenas em 2012. Hoje, o Por Onde Anda vai falar com Servilho de Oliveira. Medalhista de bronze nas Olimpíadas de 1968 no México, o grande Servilho de Oliveira está aqui no Esporte em Foco, no Por Onde Anda. Tudo bem, Servilho? Tudo bem. Muito obrigado por receber a gente aqui, viu? Tudo bem, Luan. É um prazer. Prazer é todo nosso. Poder dar uma palavrinha com você e com os seus telespectadores aí do Esporte em Foco. Muito obrigado. A gente sempre que agradece, um campeoníssimo, uma figuraça, Servilho de Oliveira, hoje vai bater um papo aqui com a gente. Bom, Servilho, vamos falar um pouquinho na sua carreira, depois a gente já entra por onde anda o Servilho de Oliveira, onde está o Servilho de Oliveira. Vamos lá. Vamos falar um pouquinho da sua carreira, falar um pouquinho do boxe, né, que foi o pugilismo, que sempre foi, que tomou sempre a sua carreira, né? Falar um pouquinho como você começou. Teve um pouquinho do Éder Joffre, né, Sérgio? Sim, sim. Veja, na verdade, lá atrás, lá é por volta de 1960, o esporte no Brasil ainda era muito incipiente, o esporte no geral, não é? E eu me lembro que naquela época lá nós tínhamos apenas três ídolos que eram importantes no esporte. O Éder Joffre, Pelé, Maria Esther Bueno, tínhamos também o Ademar Ferreira da Silva, mas eram poucos, não é? E com a disputa do título mundial do Éder Joffre, os meninos do bairro todo começaram a querer praticar boxe, e os meus irmãos mais velhos começaram a praticar e compraram luvas e alguns apetrechos de boxe, né? E quando eles iam para a escola, eu trazia os meus amiguinhos em casa para trocar golpes com os meus amiguinhos. E aí, em 1962, eu conheci o Éder Joffre pessoalmente, lá no ginásio do Ibirapuera. O senhor era garoto, né? Eu era menino, eu tinha 14 anos de idade, eu era menino, né? E foi a maior emoção que eu senti. E eu comecei a praticar a modalidade. E eu me ligava muito nas lutas do Éder Joffre e tal. Eu me espelhei do Éder Joffre e tive algum sucesso com isso. Só um pouquinho, né? E é desse sucesso que a gente vai começar a falar agora, né? Lá em 1968, né? Como foi aquela Olimpíada, o Servilho? Queria que você falasse um pouquinho pra gente, né? Teve, a gente tem até aqui as medalhas, depois a gente vai mostrar certinho, porque teve um campeonato antes pro senhor se classificar para as Olimpíadas, né? Veja, eu estreei oficialmente no boxe em 1966, no torneio da Gazeta Esportiva, que era o torneio de estreantes. Me sagrei campeão, não é? No ano seguinte, eu fui defender o Brasil nos Jogos Pan-Americanos de Winnipeg, no Canadá. Em março de 1968, eu fui disputar o Latino-Americano em Santiago do Chile, fiquei campeão latino-americano lá.
E em 1968, em outubro, nos Jogos Olímpicos do México, eu conquistei a medalha de bronze, fiquei em terceiro lugar. E me lembro que naqueles Jogos, das três medalhas que o Brasil conquistou, uma das medalhas foi a minha. Naquela época era o tempo que não tinha lá toda a parafernália que existe hoje, não é? Não havia verba, os caras não queriam mandar o boxe. E eu fui lá e trouxe uma medalhinha para o nosso país. Sensacional. Sérgio, o que parece, foi tudo muito rápido, né? Na vida do senhor. Porque em 66 o senhor estreou no boxe, em 68 já estava sendo medalhista olímpico, né? Foi tudo muito rápido. Olha, foi rápido, foi rápido. Eu acho que eu nasci para esse tal boxe, não é? Tinha um potencial grande, quer dizer, gostava muito, treinava muito antes em casa, e quando eu fui para a academia, o treinador só deu uma lapidada e acrescentou algo mais, não é? E eu pude ter uma boa carreira. No boxe amador eu fiz 35 lutas, perdi 5 lutas, ganhei as outras 30. Lutei com um boxeador argentino, chileno, italiano, mexicano, norte-americano, francês. Lutei com vários lutadores de fora. Muito bom, Sérgio. E aí teve, depois das Olimpíadas, né, veio essa sua ascensão e depois teve um momento mais crítico da sua carreira, né? Sim. Que foi a lesão que o senhor teve no olho, né? Numa luta. Essa luta foi onde? Essa luta foi no ginásio do Ibirapuera, no Brasil, no dia 3 de dezembro de 1971. O senhor lembra como se fosse ontem? Lembro. Poxa, tá clarinha na minha cabeça. Eu me lembro que o adversário era um adversário muito duro, Tony Moreno. Ele havia disputado o título mundial duas vezes já e havia perdido por pontos, decisão dividida. E os meus empresários trouxeram o Tony Moreno para lutar comigo. Só isso? Só isso, entendeu? Eu acho que você, para lutar com um adversário tão importante desses, tem que ser no momento em que realmente está valendo algo, não é? Eu acho que você tem que ter, não digo que você vai trazer, por exemplo, lutadores fracos, porque aí o boxeador não vai desenvolver. Mas você tem que ir aumentando passo a passo, aos poucos, né? Enquanto para outros lutadores eles escolhiam com muito mais cuidado, não sei se eles confiavam muito em mim, né? Comigo eles trouxeram lutadores duros, você pode verificar inclusive na internet, tem algumas lutas que eu fiz e vocês vão ver o quilate dos lutadores que eu enfrentei. Sim. E aí fala um pouquinho dessa sua dificuldade, você viu? Nessa luta, né, com o Tony Moreno, o senhor teve um problema no olho direito, né? Sim, foi direito. E aí a partir disso, como foi essa dificuldade do senhor? Não, e aí eu parei de boxear, não é? Fui morar no Chile, permaneci no Chile por 3 anos e meio. Aí voltei para o Brasil em 1975, eu, minha mulher e os meus dois filhos mais velhos, né? E lá para o mês de junho de 1976, contra tudo e contra todos, eu demonstrei potencial físico, não é? E pude voltar a lutar. Depois de 4 anos. 4 anos e 7 meses. 4 anos e 7 meses. Fiz mais 5 lutas, ganhei as 5 lutas. Eu parei na 15ª. Quando eu voltei em 1976, eu fiz mais 5 lutas, ganhei de todos os adversários, desafiei o campeão sul-americano, que era o Martim Vargas, chileno, um lutador duro também. E lá no Chile, na véspera da luta, que eu ia disputar o título sul-americano, os organizadores se apegaram no regulamento, dizendo proteger a minha integridade física, porque todo boxeador com menos de 1/4 de visão e 1/2 vistas não tem autorização para lutar. Eles se apegaram ao regulamento e eu tive que abandonar o pugilismo definitivamente. Como foi isso para o senhor? Para mim foi muito duro. Aliás, eu digo que
foi, sabe, a pior coisa que me aconteceu, porque eu queria poder lutar contra o Martin Vargas no Chile, no país da minha mulher, no país dos meus filhos, né? Eu queria poder demonstrar que eu ainda estava muito bem e eu tenho certeza que eu ia ganhar o título sul-americano. Era o momento do senhor dar a volta por cima, né? Não. Mostrar para todos que não confiavam no senhor na volta. Né? Não, e a grande verdade, Luan, é que os chilenos, né, armaram isso justamente que é para não pôr em risco a carreira do Martin Vargas. Eles diziam proteger a minha integridade física, mas no fundo eles estavam protegendo a integridade física do boxeador chileno. Porque eu tenho certeza que eu ganharia aquela luta. Eu estava muito bem preparado. Bom, Servilho, vamos falar por onde anda Servilho de Oliveira hoje. Bom, fala um pouquinho da sua história hoje, o que o Servilho de Oliveira está fazendo hoje? Bom, o Servilho de Oliveira hoje, bom, depois que eu voltei do Chile para cá, depois que eu parei de lutar, aí eu comecei a trabalhar como técnico, né? Eu fui auxiliar técnico do Carollo na Pirelli. De 1984 até 1992, quando a Pirelli parou de patrocinar o esporte. Aí eu fui para São Caetano do Sul. Lá em São Caetano do Sul eu fui bem recebido lá. Pude trabalhar até 2010 lá, quando a direção de São Caetano do Sul achou por bem fazer alguns cortes lá, cortaram a modalidade boxe e outras modalidades, né? E eu parei por um tempo com o boxe. Em 2009 eu comecei a estudar, prestei vestibular, fiz o curso de direito. Em 2015 eu colei grau, não é? Sou formado em direito, não é? Com um incentivo que o meu filho José Luiz sempre me deu e também com o apoio da minha mulher, porque não é fácil você ficar 5 anos batalhando, estudando, mas eu atingi o meu objetivo e agora estou correndo atrás aí da vermelhinha, né? A parte complicada. A parte complicada, mas eu estou me preparando de acordo e acredito que vou. Vou conseguir. A OAB está na mão, né? Com certeza. Termino, fala um pouquinho, a gente estava falando, né, em off aqui, um pouquinho da sua família, né? Fala um pouquinho, quantos filhos, quantos netos, como que é isso? Então, eu tenho 5 filhos, né? São 3 homens e 2 meninas. No que diz respeito ao boxe, né? A minha família está na terceira... geração. Terceira geração, né? Porque eu tenho o Gabriel, que também foi lutador e foi campeão, etc. Hoje ele é técnico de alguns lutadores lá nos Estados Unidos, inclusive do Marreta. É técnico do Marreta. Legal. É técnico também do Moicano. Sim. Estão tudo lá nos Estados Unidos, né? Ele é professor de educação física e está residindo lá. E tem o meu neto hoje. Eu ouvi falar que tá arrebentando esse garotinho. O moleque tá indo muito bem, ele é um menino muito consciente, é um menino educado, ele atende muito bem o técnico dele, que é o pai dele, que é o meu filho menor, o Ivan, não é? E o Luiz Gabriel, ele realmente tem potencial. Só para você ter uma ideia, ele, o ano passado, ele ficou campeão intercontinental nos Estados Unidos, fez 4 lutas lá e a última luta ele ganhou em cima do norte-americano. Ele ficou 3º colocado no campeonato mundial também, naquele mesmo ano. Ele conquistou ano passado a medalha de bronze nos Jogos Olímpicos da Juventude em Buenos Aires. Inclusive ele foi o porta-bandeira do Brasil lá na Argentina. E agora, aproximadamente 15 ou 20 dias atrás, na Sérvia, ele ficou campeão de um torneio que teve lá na Sérvia. Então o menino está indo muito bem, está avançando com passos largos, com o objetivo de no próximo ano, 2020,
se classificar e conquistar uma medalha lá nos Jogos Olímpicos de Tóquio. Olha, vamos torcer, né? Esse futuro aí do boxe brasileiro. Silvio, eu queria que você falasse também um pouquinho que a gente estava conversando, né, na entrevista, dessa homenagem, né, que teve na, da Olimpíada do México em 68, agora em 2018 completou 50 anos. O senhor está, foi lá, né? Foi representando o Brasil, ganhou vários quadros, a gente está até vendo aí. Como é que foi isso para o senhor? Olha, passou um filme na cabeça? Olha, para mim foi uma surpresa muito agradável, né? Para mim foi uma surpresa muito agradável. O que ocorreu foi que o México foi o primeiro país latino-americano a realizar os Jogos Olímpicos, né? E o ano passado completou 50 anos dos Jogos Olímpicos lá. E eles conquistaram vários atletas que participaram daqueles jogos. E mandaram um convite para o Comitê Olímpico Brasileiro, né? E o Comitê Olímpico Brasileiro me indicou. E eu tive a sorte de ir lá, de participar, de rever os lugares onde nós competimos, de rever o Estádio Olímpico, onde foi aberto e fechado também os Jogos Olímpicos daquele ano. O local dos ginásios, onde teve a natação, onde teve basquete. Nós visitamos a cidade do México inteira. E foi muito legal, porque eu pude rever vários outros atletas, medalhistas olímpicos. Foi muito bom. Eu fiquei muito feliz. Foi a maior homenagem que eu recebi enquanto esportista. Muito bem, Sevilho. Bom, infelizmente a gente tem que encerrar. É, o papo tá bom, o papo tá maravilhoso. Se deixar, a gente falava aqui o dia todo, né? Oh, legal, bom, legal. Bom, Sevilho, mas pra encerrar, queria que você falasse um pouquinho do esporte, né, em geral, do apoio. Como que você vê? Porque você, além de ser um pugilista, né, além de ser um ex-pugilista e se espelho no boxe, você é um esportista, né? Foi um esportista, é um dos mais conceituados que o Brasil já teve. Queria que você falasse um pouquinho do esporte em geral. Veja, eu penso que nós brasileiros, penso que os nossos representantes, aquelas pessoas que têm o poder de mandar nesse país, poderiam fomentar mais o esporte, junto com a educação e com a cultura, porque nós sabemos que a prática de esporte, a educação e a cultura é o que encaminha os nossos jovens, não é? E nós estamos perdendo um grande potencial, porque se você for analisar, nós somos um país que tem mais de 200 milhões de habitantes. Quantos jovens que você não poderia estar colocando para praticar esportes, não é? Então eu acho que os nossos governantes poderiam fazer aí uma política de fomento efetiva no esporte, não somente no boxe, e sim em todas as modalidades. Você vê, enquanto o Brasil, em todos esses anos, tem apenas 127 medalhas, se você for fazer uma pesquisa e olhar, você vai ver que os Estados Unidos tem umas 2.500 medalhas. E o Brasil tem apenas 127 medalhas, e essa medalha aqui, que eu conquistei lá em 1968, foi a 14ª medalha do Brasil. Então, eu acredito que é chegado o momento do incentivo ao esporte, é chegado o momento de fomentar o esporte, a educação e a cultura, para que nós possamos ter uma sociedade melhor amanhã. O esporte salva e recupera vidas, recupera, né? Sem dúvida nenhuma. Muito obrigado, Sevilho de Oliveira. Muito obrigado. Será que a gente consegue terminar com ela no peito? Claro que sim. Com essa medalha mais que especial de 1968, medalha de bronze que Sevilho de Oliveira conquistou lá no México. Campeoníssima aí, ó. Aê, Sevilho de Oliveira. Um grande pugilista brasileiro. E assim a gente termina o Por Onde Anda aqui no Esporte em Foco. Semana que vem tem mais. Valeu, galera! Também conhecida como jogo do mata, a queimada é um esporte coletivo de uma equipe contra outra, podendo ser jogado com uma ou mais bolas.
Após serem divididas as equipes, tem como objetivo acertar as bolas em seus respectivos adversários e vence aquele que eliminar os jogadores do time oposto. No Brasil não há registro de competições oficiais, porém a prática é realizada nas escolas e faz muito sucesso entre crianças e jovens de diversos estados. O nome queimada é adotado na maior parte do Brasil, porém em alguns locais pode ser chamado de baleada, bola queimada, caçador, carimba ou carimbada. Brasileiro e apaixonado por carro, todo mundo sabe. Agora, para cuidar do seu carro, tem que ser com a Sandri Service. Mão de obra especializada, oficina em geral, motor, câmbio manual, automático e automatizado. Freios e ABS, suspensão, amortecedores, alinhamento e balanceamento, elétrica, injeção eletrônica, ar-condicionado, airbag. Nós cuidamos do seu carro com carinho. E se precisar dar aquele talento, a Sandri Service tem funilaria, estética, pequenos reparos, martelinho de ouro, pintura, polimento e cristalização. E atendemos todas as companhias de seguro. Fale com a gente. Rua Alcides de Queiroz, 286, Casa Branca, Santo André. Telefone 4979-3000. Sandri Service. Você sabia que é possível deixar sua roupa mais limpa e macia com uma lavagem bem econômica? Isso só acontece com os produtos Ares. Lava-roupas, sabão em pó e amaciantes concentrados em embalagens econômicas que rendem mais e deixam suas roupas perfumadas como elas realmente merecem. Não é uma delícia? Ares, cuidando das suas roupas para você. Voltamos do intervalo e claro que você já sabe que na Avenida Paulista nós temos vários artistas também de rua, músicos e tantos outros profissionais que aproveitam já que a passagem de muitas pessoas aqui do Brasil inteiro. Bom, uma dessas pessoas é o César Scapelli. Tudo bem, César? Olá. Cara desenhista, olha que bacana, tem algumas imagens aqui que você está vendo. César, começou do nada, faz tempo que trabalha com desenho? Eu já desenho desde criança, né? Há bastante tempo, mas... caricatura é uma coisa que eu faço recentemente, né? Uma ideia mais nova. Legal. E vem cá, a pessoa que chega aqui na Paulista, ela já quer uma caricatura, um desenho dela, por exemplo. Nossa. É na hora ou ela entra na rede social e aí ela vai ter que marcar? Como é que é? Não, ainda não faço na hora. Por enquanto eu pego encomenda para outro dia, né? Uhum. É um trabalho que eu faço mais demorado, mas futuramente eu vou fazer na hora também. Na hora também. Então, galera, ó, acesse as redes sociais do César, Instagram e Facebook. Instagram é César... e Facebook. Scapelli. César Scapelli. César Scapelli. Scapella. César Scapella. É quem tá nervoso, TV é complicado, né? É melhor desenhar ou reportar? Desenhar. Galera, então, juntamente com o belo talento do César aqui, vamos trazer para você natação e logo em seguida nós vamos trazer também coisas diferentes para você, o quadro Estádios e hoje, Orlando City. Fala galera, estamos aqui em Santo André, no Clube 1º de Maio. Tô aqui com o Vitão. E aí, Vitão, tudo bem com você? Como que tá aí no UF Games? Tudo, e aí? Bom, galera, era pra gente responder, aí eu acabei fazendo uma coisa. Como assim, cara? Você não tá, você tá confuso? Tá difícil, né? Mas, ó, galera, não perde aí na semana que vem várias dicas de esportes
E, Breno, a gente veio fazer uma matéria bem legal aqui sobre qualidade de vida, né? Conta um pouco pra gente aí. Ah, o bichão tá meio perdido, a gente tá meio aqui no meio do mato aqui, eu tô morrendo de frio, me deixaram sem blusa, cara. Eu esqueci a blusa hoje. Mas a gente veio falar de qualidade de vida. Solta aí a matéria aí pra nós. Solta aí? Solta aí, vamos lá, galera. Então vamos lá. O clube foi fundado por um grupo de operários italianos que em 1913 se reuniram em um armazém no centro de Santo André. Por serem todos operários, homenagearam o Dia do Trabalhador, dando à nova equipe o nome de 1º de Maio Futebol Clube. E para trazer um pouco mais sobre as informações das modalidades do clube, o coordenador Fernando, aqui do clube. O 1º de Maio ele oferece várias atividades esportivas para diversas faixas etárias, para crianças, para jovens, para a faixa da terceira idade também. Uma coisa que a gente tem uma preocupação muito grande, que a gente sabe que isso é mundial, as pessoas estão vivendo mais, então é a preocupação do clube também de estar oferecendo uma atividade com profissionais qualificados para essa faixa etária também da terceira idade. A gente está em torno de 25 modalidades esportivas, divididas em cursos esportivos, atividades internas, né? Para trazer mais informações sobre a equipe de natação, o técnico Eduardo Takata. Aqui nós temos uma equipe de professores, que é desde o aprendizado, então a criança que começa com 4 anos de idade, aí a partir as que tiverem mais aptidão, os 7 anos, já começa a entrar na equipe de treinamento, que são os mirins. Mais para frente, eles vão passando mudando de categoria, vão ficando mais velhos, e hoje eu estou com master. Pré-master começa com 20 anos, então 20 anos já participa de competições master, tanto estadual quanto nacional, internacional, de 20 a 24 anos, aí vai mudando de 5 em 5 anos. Então eu tenho atletas desde os 20 anos até os 91 anos, que é o Sr. Dirceu. Aqui nós treinamos 4 vezes na semana, de terça a sexta-feira. Então eles não treinam de final de semana e nem de segunda-feira. Alguns fazem preparação física, fazem academia, vão ao nutricionista. Então isso é a parte fica a critério de cada um, mas eu fico aqui no clube só com a parte de treinamento de natação. Enfoque aqui, principalmente com os meus atletas, é a qualidade de vida. Então os atletas, eles vêm muitas vezes de uma rotina muito estressante do dia a dia com eles, então a natação para eles é uma meditação, é como se fosse uma válvula de escape para eles. Então eles vêm, treinam, muitas vezes treinam até forte e chegam aqui para que eles esquecem da agitação, do estresse, do dia a dia, até para levar uma vida mais tranquila, um pouco mais equilibrada, digamos. Agora estou aqui com a Maria Lúcia, 67 anos de idade. E Maria Lúcia, que vitalidade da senhora, hein? Agora nadando aqui. Me conta mais um pouquinho sobre isso. Ah, é muito importante a atividade física. Eu me sinto bem melhor quando eu venho para a natação. E aí eu, assim, descarrego tudo que eu tenho de ruim dentro da água. É muito bom, pessoal. Precisa nadar muito para poder ter essa vitalidade, porque a idade vai chegando, os problemas vão chegando e a gente tem que extravasar de alguma forma. Melhor do que ficar tomando um remedinho em casa, sentadinho em frente à televisão, vendo novelinha que não leva a nada. Vamos vir nadar, pessoal, que é muito gostoso. É, galera, pra você ver, ó, eu tava conversando um pouquinho com ela aqui, ela me falou que você é 10 anos de natação, né, Maria Lúcia? Para vocês verem aqui, ó, conta um pouquinho para mim essa trajetória desde os 57 anos na natação. O que mudou na sua vida desde lá? Ah, mudou muita coisa. Foi quando eu me aposentei, eu era professora, muito estressante. E aí vim fazer hidroginástica, a minha professora de hidro falou, vai lá, tenta nadar. Aí encontrei uns colegas, encontrei as amigas. E foi assim a coisa melhor que eu pude fazer é a natação mesmo. Ela resgata, ela dá vitalidade. Eu gostei muito e aconselho todo mundo a vir. A natação é uma meditação. Então você vem, começa a nadar, pesada, aí vai. Aí você passa aquele tempo, você acaba se reanimando e os problemas ficam mais leves. Vem, pessoal, sai do sofá porque dá saúde. Socialmente é muito gostoso e te dá maior qualidade de vida. É isso aí, pessoal. E aí, Breno, como é que tá as coisas? Tô aqui com o Dirceu. Senhor Dirceu, eu queria saber um negócio. Quantos anos o senhor tem?
Atualmente tenho 90 anos, em novembro faço 91. 91 anos? E, você, e o senhor tá nadando aqui, eu tava vendo aqui o senhor arrebentando. Não parece, cara, não parece. A gente treina bastante, né? O professor é muito bom, tem paciência com a gente, ensina bastante e te, consegue treinar, fazer o percurso aí normal. E o senhor tá nadando há quanto tempo já? E comecei, eu aprendi a nadar com 77 anos, faz 13 anos que eu tô nadando. Eu não eu frequentava a piscina, mas não sabia nadar. E aí comecei e não larguei mais, faz 13 anos que estou nadando. E o senhor já competiu em algum lugar? Você participa de alguma competição? É, atualmente a gente compete em São Paulo, normalmente no Pinheiros e no Paineiras. E, mas já nadei em outros lugares, como São Bernardo, São Caetano, né? Mas normalmente em São Paulo. E me conta uma coisa, você é a pessoa mais antiga aqui da natação do pessoal, do time. E como que é ser o símbolo da natação aqui? O pessoal que já falou que todo mundo te conhece, você já é famoso em todo lugar aqui. Como que é essa popularidade do senhor? Me conta aí. Sei lá, a gente... O pessoal que é bom. Tem um companheirismo muito grande, a turma é muito amável, procura me ajudar, viu? Então tem que dar alguma coisa também pra eles, né? E eu tava conversando com uma amiga sua e ela me falou que não é só natação que o senhor faz, você joga tênis também. E me falaram também que você ganha até dos jovens aí de 18 anos. Como que é isso aí, cara? Como não é assim? Bem, não é bem assim, né? Mas eu sempre joguei. Comecei a jogar tênis também pouco tarde, né? Comecei com 33 anos. Mas me destaquei, fiquei a primeira raquete aqui de Santo André e continuei jogando. E aí, quando comecei a nadar, a aeróbica que me deu a natação melhorou o tênis. Aí, então, continuei jogando. Muito bacana essa história. 91 anos, praticando esporte, e você aí com desculpa para não praticar esporte. Tem muita gente com desculpa, né, Sr. Seu? Tem bastante. Muito obrigado, Sr. Seu. Então, estamos aqui com ele, aqui, ó, 91 anos, praticando esporte. O Rogério Gado fala um pouco da importância da natação em sua saúde. Comecei a nadar com 6 anos, né, por incentivo da minha mãe. Morria de medo no começo, né? Nadava aqui na piscina do Pedro Della Antônia. E aí, aos poucos, fui me acostumando, gostando mais. E quando eu tinha uns 10 anos, eu já sabia nadar os 4 estilos, né? E aí fui convidado para entrar na equipe de natação da equipe de Santo André. E desde então, sempre continuei nadando. Aí depois, quando eu tinha uns 13 para 14 anos, fui federado. Participei de vários campeonatos, paulista, brasileiro, né? E fui nadando assim, tive bolsa de estudo pela Prefeitura de Santo André, depois pela Prefeitura de São Bernardo, né, que me incentivou no estudo, até o penúltimo ano da faculdade. Aí depois que eu me formei em Engenharia Química, eu diminuí um pouco o ritmo de treinamentos, mas sempre continuei nadando, então faz 48 anos que eu nado. No início você não pensa nisso, em qualidade de vida, quando você é muito pequeno, né? Aí, aos poucos, você vai percebendo quão aquilo te faz bem. Eu participo de campeonatos aqui, nosso coach, são 6 etapas do regional, tem 2 etapas do paulista, campeonato brasileiro. Tive também a oportunidade de nadar na Austrália, né? Fui terceiro lugar no mundo de 200 borboleta em 2009, já faz 10 anos, né? E eu me sinto com 18 anos ainda. Bom, então deu para mostrar um pouquinho da matéria sobre qualidade de vida, como é importante. É importante mesmo, né, Vitão? Ah, com certeza, né? E agora que a gente vai dar uma brincadinha aqui na piscina, já fechou. O clube fechou, cara. Agora a gente tem que ir embora. Bora vazar. Vamos vazar. Localizado no centro da cidade de Orlando, nos Estados Unidos, o Orlando City Stadium é a cidade do Orlando City e da equipe feminina do Orlando Pride. Archer, right on cue, comes for Alex Morgan, touches it by Pearson, finishes right on cue in the fourth minute.
Camilla. Well recovered by Sky Blue FC, but that's two singles from Sheridan in about 2 minutes. Camilla in the box, playing it across, and finished! Finished by Weatherholt, it's 2-0. Just an absolute punishment by Orlando Pride there. A arena foi inaugurada em 24 de fevereiro de 2017, com capacidade para 25.500 torcedores e um custo total de 155 milhões de dólares. A primeira partida feita no Orlando City Arena foi um amistoso entre Orlando City e St. Louis FC, vencido pelo time da casa por 3-1, onde o primeiro gol do jogo e do estádio foi anotado pelo brasileiro Kaká. Já a estreia em jogos oficiais foi contra o New York City. E com o gol de Sio Larin, o Orlando venceu por 1-0. Muito bacana a matéria da natação, agradecer a todos lá do Clube 1º de Maio, que receberam muito bem a equipe do Esporte em Foco. Agora, sobre os estádios, será que a produção pode, pelo amor de Deus, pagar uma passagem para conhecer esse estádio maravilhoso? Olha, eu vou torcer, vou acreditar que isso pode acontecer. Bom, agora vai vir o Top 5 para você, essa semana, especial Red Bull. Cada vídeo de esporte radical sensacional. Vamos ver então, Top 5, agora para você.
Brasileiro e apaixonado por carro, todo mundo sabe. Agora, para cuidar do seu carro, tem que ser com a Sandri Service. Mão de obra especializada, oficina em geral, motor, câmbio manual, automático e automatizado. Freios e ABS, suspensão, amortecedores, alinhamento e balanceamento, elétrica, injeção eletrônica, ar-condicionado, airbag. Nós cuidamos do seu carro com carinho. E se precisar dar aquele talento, a Sandri Service tem funilaria, estética, pequenos reparos, martelinho de ouro, pintura, polimento e cristalização. E atendemos todas as companhias de seguro. Fale com a gente. Rua Alcides de Queiroz, 286, Casa Branca, Santo André. Telefone 4979-3000. Sandri Service. Você sabia que é possível deixar sua roupa mais limpa e macia com uma lavagem bem econômica? Isso só acontece com os produtos Ares. Lava-roupas, sabão em pó e amaciantes concentrados em embalagens econômicas que rendem mais e deixam suas roupas perfumadas como elas realmente merecem. Não é uma delícia? Ares, cuidando das suas roupas para você. Voltamos do intervalo para você. E olha, agora nós vamos trazer duas matérias muito bacanas. Uma é o quadro Nosso Atleta. Nós temos o top 7 do mundo do tênis de mesa, que é Hugo Calderano. E logo em seguida, Matheus Previde foi para o ABC Paulista e fez uma matéria muito bacana que muitos vão relembrar do passado. Saudade que eu tenho de jogar futebol de botão. Pois é, Meninos FC, agora reportagem do Matheus Previde.
Nascido no Rio de Janeiro, Hugo Marinho Borges Calderano é um mesatenista brasileiro que atualmente ocupa a 7ª colocação no ranking mundial. O atleta começou a jogar tênis de mesa aos 8 anos de idade e aos 14 se mudou para São Caetano do Sul para treinar com integrantes da seleção brasileira. Jovem e talentoso, Hugo Calderano foi o primeiro brasileiro a conquistar uma medalha em competição olímpica e o resultado aconteceu nos Jogos Olímpicos da Juventude em 2014. Além de ser o atual campeão pan-americano, o brasileiro soma diversas conquistas em torneios nacionais, internacionais e atualmente defende a equipe de Oberhausen na primeira divisão da Bundesliga alemã. E para quem pensa que Hugo é bom apenas no tênis de mesa, se enganou. Nosso atleta, quando está de folga, joga basquete, vôlei, tênis e coleciona cubos mágicos. Pois é, seu recorde é montar um cubo 3x3 em 6,3 segundos. Ao todo, Calderano possui uma coleção com mais de 70 cubos de diferentes tipos e tamanhos. E aí, o que você acha? O cara é fenomenal ou não? Hoje a produção do Esporte em Foco mandou a gente para São Bernardo do Campo, aqui no Meninos Futebol Clube, para trazer muita bola na rede para você. É, mas pelo ambiente vocês já podem ver, né? Que não é uma quadra society, futsal, enfim. Hoje é dia de futebol, mas futebol de botão. O futebol de mesa, ou futebol de botão, é um jogo simulado de futebol praticado com botões apropriados, que representam os jogadores e são movidos com o auxílio de uma palheta. A modalidade foi inventada em 1930 pelo brasileiro Geraldo Cardoso de Cur, que iniciou jogando com botões de madeira, passando posteriormente para botões de plástico. O crescimento do jogo foi tanto que em 2001, o então governador Geraldo Alckmin oficializou o dia 14 de fevereiro, aniversário de de Cur, como Dia do Botonista. Existe diferença entre futebol de botão e futebol de mesa? É, na verdade, o futebol de botão é a brincadeira de criança, né? É a origem de tudo isso aqui que virou um esporte. O futebol de mesa ele é reconhecido como esporte desde de 1988 e, há tempos, ele vai se tornando um esporte de forma que tem gente jogando no Brasil inteiro. É um esporte que é muito interessante para a criança porque você tem que entender as regras. Você faz um campeonato com 50 mesas num ginásio, não tem juiz específico em cada uma das mesas, tem um cara que fica ali na mesa e em um lance você pode chamar para que ele veja, mas normalmente é interessante que você conheça a regra para não ter nenhum tipo de polêmica. Mas o oficial, o competitivo é o futebol de mesa. Para a gente partir para as regras então, como é que funciona isso? A mesa ela tem 1,80 por 1,20, o tempo de jogo são dois tempos de 10 minutos, o relógio ele fica num lugar que os botonistas não veem o relógio, então você tem que memorizar o tempo, são 3 toques por botão, 12 toques coletivos, você sempre tem que anunciar ao seu adversário que você vai chutar para o gol, para que ele posicione o goleiro. Então, essas são as regras básicas aí do futebol de mesa. A mesa é um aglomerado de madeira, né? Ela tem uma anelina que deixa a mesa um pouco mais lisa. Os botões eles são feitos de acrílico. Cada botonista pede, dentro de medidas máximas e mínimas que estão na regra, ele pede uma altura, um grau de inclinação para o jeito que bate na bola. A bolinha ela é feita de uma microfibra, que ela tem uma certa resistência na mesa também para não correr tanto. E aí os toques eles têm que ser bem precisos para você conseguir fazer uma jogada legal. Uma coisa que é muito interessante é que é uma mistura ali do futebol com um jogo de xadrez, porque tem toda essa estratégia aí, tem toda essa questão. Você citou o Campeonato Paulista, Campeonato Brasileiro. Aqui no Brasil,
Brasileiro e Paulista são os principais campeonatos, mas também tem torneios internacionais, sul-americanos. É, a gente tem os campeonatos nacionais, né, tem campeonatos estaduais. Há cerca de uns 5 anos começamos a fazer torneios internacionais, porque o que se sabe é que tem outros países jogando, mas com regras diferentes, com tipo de botão diferente. Tem muita gente jogando muito forte na Hungria. E aí o que a gente buscou fazer? Fazer um intercâmbio com eles. A gente joga a regra deles, eles jogam a nossa regra. Só que aí eles jogam com pastilha, quando vira essa bolinha redonda já ficaram um pouco mais apaixonados. Quando viram botões decorados aí com carinhas de jogadores e tudo mais, eles gostaram mais. E a gente está procurando internacionalizar o futebol de mesa. A gente tem um campeonato sul-americano que acontece em outubro na Argentina, também com essa ideia de tentar internacionalizar essa regra, que é a regra 12 toques que a gente joga. Então tem campeonatos sim internacionais, tem gente jogando no Japão, tem gente jogando na Europa. Então a gente está buscando internacionalizar essa regra de 12 toques. Bom, pessoal, como a gente já citou aqui durante a matéria, né, o futebol de botão, futebol de família, né, que move famílias, e estamos aqui com o Thiago, com o Wallace, pai e filho, que jogam, né, futebol de botão em casa, jogam também competições. Isso é importante, né, aproxima bastante a relação, apesar da gente também ter outras coisas que a gente faz junto, como música, basquete, mas o futebol de mesa virou uma paixão nossa e a gente está sempre muito próximo, treinando em casa, vem para o clube junto, vai para campeonato junto, viaja. Junto para jogar, Botucatu, Socorro, principalmente aqui no interior de São Paulo. Então isso é muito legal, a gente está sempre junto, treinando, jogando e competindo, né? E agora deixa eu te perguntar, Wallace, você, o que mais chamou a atenção quando você começou a vir com seu pai para praticar o futebol de botão? Ah, mais ou menos o espírito de equipe, é um novo esporte, eu achei que me ajudou bastante também a concentração, várias coisas que... ajuda no meu dia a dia também. Mais ou menos isso. E vocês treinam em casa, né? Agora eu vou te falar. Eu, quando brinco com meu pai, seja baralho, videogame, enfim, eu adoro ganhar do meu pai, cara. Você gosta de ganhar do seu pai também? É claro. A gente, lá em casa, a gente joga várias coisas e eu não gosto de perder também, não. Às vezes eu até choro quando eu perco, eu fico bravo. E a gente sempre tá competindo aí em tudo, praticamente. A mesa era pra ser brincadeira, mas de vez em quando, né, Thiagão? Fica sério, né? Fica sério. E assim, eu percebo que ele aprendeu uma coisa que ajudou bastante ele, que o esporte aqui ajudou ele a aprender a perder também. Mas pro pai sempre dói mais, eu já percebi isso. Ele perde e tal, ele fica chateado, mas quando perde pra mim, parece que dói mais, parece que ele queria ganhar de qualquer jeito. Mas isso ajudou muito bastante ele, essa questão de você aprender a competir e a lidar com a vitória e com a derrota. Então isso aqui também ensina bastante isso, né? Ele melhorou bastante, ele brincou aí que ele chora quando perde e tal, mas isso ele foi melhorando com o tempo, aprendendo que uma hora vai ganhar, uma hora vai perder. Então também ajuda bastante nesse desenvolvimento. Bom, aqui no Esporte Foco eu vou falar pra vocês, a gente gosta muito de desafios. Mas quando a gente está envolvido nos desafios, a gente não costuma ganhar. Então, vou fazer diferente. Vou propor um desafio entre pai e filho. Pode ser? Pode ser. Pode ser? Pode ser. Então, vamos embora ver quem ganha esse desafio pai e filho de futebol de botão aqui no Esporte Foco.
muito legal esse nosso atleta. Calderano, pra cima deles, meu guerreiro. E Matheus Previde, que saudade que deu de jogar futebol de botão. Vê se da próxima vez chama a gente. Bom, gente, acabou, Isaías? Acabou o programa? Não acredito. Galera, todo o nosso conteúdo já está no youtube.com/esporteemfoco. Você pode interagir com as nossas redes sociais, Esporte em Foco TV, tanto pelo Facebook como pelo Instagram. Queremos a sua sugestão de pauta, então por isso, todas as semanas, além de interagir e comentar com a galera, pode dar sua sugestão, ideias de quadro, matérias, quer que o Esporte em Foco vá até você fazer uma matéria diferente, só falar com a gente. Então, semana que vem tem mais Esporte em Foco para você aqui e valeu!